Por que os gatos são obcecados por limpeza? Hoje, vamos descobrir por que os gatos são verdadeiros fanáticos por limpeza. Os gatos se limpam instintivamente para remover o cheiro de comida e evitar predadores. É uma questão de sobrevivência. Lamber ajuda a regular a temperatura do corpo e a arrumar o pelo para isolamento térmico, mantendo-os confortáveis em qualquer clima. Gatos também se limpam como uma forma de socialização e para expressar afeição uns pelos outros. O ato de se limpar também reduz o estresse, agindo como uma forma de autocuidado para acalmar a ansiedade. Impressionante, né? Agora que você entende o quão essencial é a limpeza para o seu gato, garanta que ele tenha um ambiente tranquilo e seguro para manter esses hábitos. Quer aprender muito mais sobre seus companheiros felinos? É só me seguir!